E a gente tá chegando hoje, sabe onde? No Nana Fest. Você deve estar achando estranho, né? Dá uma olhada, dá uma geral. Como é que tá o estádio do comercial agora? Tá vazio. Não tem ninguém. Silêncio absoluto. Agora vem andando pra cá. A gente vai ver agora o palco, porque assim fica mais fácil, viu? Ver o palco daqui, olha que lindo. Ninguém, completamente vazio, todo mundo à vontade, caminhando. Agora, será que vai ser assim? Acho que não, né? Vamos esperar pra ver? Então espera aí. E a gente tem que falar com o responsável, um dos, né, por tudo isso que a gente tá vendo hoje e vai ver ainda durante o programa, que é o Tim. Muito obrigada mais uma vez por fazer parte aí do IP Balada. E eu queria saber o seguinte, Tim, num evento como esse, o que não pode faltar? Eu acho que não pode faltar é responsabilidade, né? Eu acho que a responsabilidade em primeiro plano de poder estar recebendo todos os turistas, recebendo as pessoas de Ribeirão Preto, a família de Ribeirão Preto, os adolescentes que estão vindo com seus pais, vindo com seus responsáveis. Eu acho que é isso. É uma festa que a gente fala muito isso no Carnaverão e a gente continua falando hoje no Nana Fest, para que a gente possa realmente curtir os momentos alegres ao lado das pessoas que a gente gosta. Seja dos nossos amigos, seja dos nossos parentes. Eu acho que é isso que é a responsabilidade que a gente tem de poder fazer um grande evento desse, trazendo essa banda, que é um ícone nacional, onde todo mundo gosta, todo mundo aprecia e todo mundo quer aplaudir de uma forma ou de outra, cantando as suas grandes canções, que essa banda Chiclete com Banana arrasta as multidões pelo Brasil. Bom, essa é a parte mais gostosa para quem trabalha na mídia, que é estar perto de ídolo também, como eu tô agora. Bom, Bel, é um prazer imenso ter você no IP Balada, que é um programa que cobre os melhores eventos de Ribeirão e região. E com certeza você já fez parte do IP Balada. Agora eu queria saber o seguinte. Várias vezes você já tocou em Ribeirão Preto, você já fez show de palco, você já tocou em cima de trio, já cantou em cima de trio. Tem alguma diferença? Porque às vezes a gente acha que você fica ali paradinho e todo mundo querendo ficar em volta e passar mais, várias vezes perto de você. Tem alguma diferença entre palco e trio elétrico? Tem sim. Primeiro, boa noite ao pessoal do Hiper Balada. Um beijo bem grande. Bom estar aqui com vocês. Então, a diferença é muito grande. É porque o trio elétrico você tem uma relação com o público totalmente diferenciada, porque você consegue alcançar maior quantidade de público muito mais próximo. Quando ele anda, você recebe uma energia nova a cada 10 metros, as pessoas, como você disse, querem estar mais próximo do artista, e aí ele possibilita isso. No palco você monta aquele cenário permanece quase estável do começo ao final, então as pessoas mudam algumas pessoas, mas muito pouco, mexem do lugar, né? Ele fica feito um jogo, aquele jogo fica paradinho ali, e isso faz com que o transcorrer do show seja daquele jeitinho. E o trio elétrico, ele vai se movendo, mas a cada instante tem uma figura nova na sua frente, uma energia mais bacana. Mas Bel tá acostumado com o palco, afinal de contas ele começou no palco com o Scorpions, não é? Conta um pouquinho essa história. É verdade, nós somos um grupo de... A nossa origem é origem mesmo de balada mesmo, assim, de tocar em boate, tocar em formaturas e tal. E isso nos deu uma estrada realmente muito alicerçada, muito estruturada, porque isso faz com que você conheça todas as entranhas da música, né? E isso facilitou muito a nossa história hoje, depois de tantas conquistas. Então, hoje nós temos a certeza de que conhecemos tudo em volta do que nós estamos fazendo. Isso é muito bom porque, obviamente, ele deixa mais confortável. O que não pode faltar num show de Chiclete com Banana, independente de ser palco ou trio elétrico e da cidade, do lugar onde você esteja?
Olha, o que não pode faltar no show de Chiclete com Banana na verdade, é a cumplicidade, né? Nós precisamos, assim, o Chiclete com Banana, ele necessita, assim, ele se alimenta daquela energia que vem do público. Se colocarmos, assim, um vidro entre nós e o público, vai ficar qualquer coisa muito estranha, porque nós não vamos ouvir aquela resposta, né? Então, essa resposta é muito importante para nós, é o que nos move, é o que nos injeta mais alegria. Então, isso é muito importante e essa resposta não pode faltar. Tanto sim que quando o nosso palco, por qualquer motivo, o público fica um pouco mais distante da gente, nós sentimos uma dificuldade terrível, porque eu não consigo olhar nos olhos das pessoas. Eu preciso olhar, eu preciso sentir o que é que a pessoa está sentindo, eu preciso quase pegar nas pessoas, assim. Porque tem uma coisa muito engraçada, quando eu estou tocando, eu vou procurando, assim, na minha frente, assim, alguém que tem uma energia boa, né? Aí as pessoas que têm energia boa, eu fico olhando para aquelas pessoas para me concentrar nelas. Eu roubo um pouco, as pessoas nem sabem disso. E eu fico olhando ali, eu roubo um pouco daquela energia, mudo para cá e tal. Existe um fato muito engraçado, que quando eu estou olhando muito para uma pessoa, e eu fico olhando ali, a pessoa tem uma energia muito boa, fica passando aquela energia boa, assim. Eu tenho, assim, uma pessoa aqui, uma pessoa aqui, uma pessoa aqui. Quando eu me movo no palco, eu consigo pegar todas. Aí quando eu vou lá na ponta e tô com a outra pessoa que volta, procuro essa daqui, por qualquer motivo essa saiu, eu fico perdidinho. Aí vou procurar outra. Mas sempre tem, porque pessoas que com certeza estão nos shows do Chiclete com Banana são pessoas que têm muita vibração positiva, energia positiva. Com certeza, com o maior prazer, fazem isso, passam pra você. E é uma troca de energias, com certeza. Obrigada, ótimo show pra você, mais uma vez. E volte sempre a Ribeirão, por mim e por todas essas pessoas que estão hoje aqui curtindo, não só Ribeirão, mas toda a região. Obrigada. Obrigado a você, pessoal do Hiperbalada, demais. Vocês têm uma apresentadora muito bacana. Fico muito feliz e o programa nota 10, valeu. Um céu sem estrelas, uma praia sem mar, amor sem carinho, romance sem par, carnaval sem festa, um jardim sem flor. É assim que eu me sinto, longe do seu amor. Como enganar o coração, tão ligado nesse amor. Como viver a minha vida, sem teu jeito sedutor. Não dá mais pra segurar, tô viciado em você. Vambora! Não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco. Mais uma vez, Vibe Fest tá fazendo sucesso, assim como Hiperbalada, né? Nas melhores festas e eventos. Agora, Fabinho, o que não pode acontecer, o que não pode dar errado aqui num camarote tão lindo como esse? Acho que é os imprevistos, né? Sempre acontece, né? Mas não pode acontecer nunca, né? Mas de tantos anos que a gente já tem de Vip Folia, e já tem de evento, de micareta, de Carnabeirão, de Nana Fest, de Ribeirão Folia, nunca aconteceu nada de errado, graças a Deus. Isso é consequência de um trabalho que você faz muito bem feito. Por ali nas praias do deserto, Saquarema, Muricy, Niterói,